você vai aprender definitivamente tudo sobre fabricação, conservação, embalagem e venda de donuts gourmet. São todas as receitas, as mais vendidas, que irão fazer de você uma profissional, começando ainda hoje, mesmo que você nunca tenha feito donuts na vida. Você irá aprender desde as melhores massas, os tipos diferentes de donuts, decoração de forma variada, como calcular o preço de cada donut e muito mais.